Bora lá, turma! Antes de começar esse vídeo da parte 2 da captiva, eu resolvi fazer essa introduçãozinha para tirar algumas dúvidas, tá? Coincidentemente, nessa semana que eu soltei o primeiro vídeo da captiva, na verdade acho que no dia até, o Emerson da Goldcar e o Fabiano do canal MotorTech, né? Pode ter sido outros também, eu não sei. Eu sei que esses dois soltaram outros vídeos sobre captiva e algumas pessoas me chamaram no bate-papo falando assim: olha, Daniel, olha lá a dica que eles deram, tal, será que não era o caso aí, né? Aquela coisa toda. Turma, não era o caso da minha, tá? Ambos os defeitos que eles apresentaram, no caso o Emerson, nível de óleo baixo, e o Fabiano apresentou a solenoide lá de ativação do variador de admissão e do escape com defeito, acontece com a captiva, tá? Mas não era o caso nosso aqui, por quê? Porque ela não tinha avarias, primeiramente porque ela não tinha avaria registrada, tá? O carro funcionava, só apresentava um barulho constante, tá? Principalmente quando ela esquentava, tá? Não só frio, como foi o caso lá do Fabiano, que quando ligava ela dava o barulho e logo parava, tá? A minha não, a minha, né? A que eu fiz manutenção não. Ela dava o barulho depois, diz que esquentava principalmente, tá? E não registrava avaria no scanner. E o fato irrefutável aí que de fato era preciso trocar o kit de corrente, foi na parte 1 do vídeo que vocês viram, as duas correntes lado a lado, a nova esticada e a velha com aquela barriga lá, beleza? Então, só para tirar essa duvidazinha, bora lá prosseguir com a parte 2 então. Bom, turma, vamos lá, né? Finalizado aqui, tá? Ainda vou dar uma limpada, um capricho, mas montei assim provisoriamente pra gente poder fazer o teste, né? Ver se vai funcionar, se vai dar algum barulho, alguma coisa. Isso é um bom de oração aí? Espero que sim. Vamos lá, já liguei a bateria, a chave tá no contato. Deus seja louvado. Amém. Com certeza ela não vai demorar para pegar, porque é injeção direta, os bicos já estão com combustível e tal. Vamos lá. Pegou, hein? Já é um bom sinal. Tá dando um estalinho aí, porque apagou todas as luzes do painel, só do cinto piscando. Graças a Deus. Amém, aleluia. Chique. Vamos esperar ela estabilizar agora, né? Ó. Vamos lá. Boa menina, se comporte. Olha o barulho que fazia antes aqui, ó. Agora não tem mais, ó. Mas vamos esperar, né? Que ela dava o barulho mais quando esquentava. Na hora que esquentar eu volto aí com vocês. Enquanto isso eu vou conectar o Raven já. Bom, turma, vamos lá, né? Monitorando aqui com o nosso Raven. Deixa eu focar aqui, né? Ó. Temperatura do líquido de arrefecimento 85 graus. Só a temperatura do óleo ali que está um pouco mais baixa, mas logo atinge, né? Talvez seja por isso que ele está um pouco mais aceleradinho, tá? Mas olha aí, ó. Cadê o barulho? Esse motor mal faz o barulho dos bicos injetores de injeção direta, né? Injeção direta ele faz um barulho meio que de diesel, né? Um castanhado, uma coisa assim, tá? Mas esse aqui faz muito pouco, quase que não dá pra ouvir, tá? Olha aí. Agora sim, ó. Sem aquela bateção de motor diesel. Aqui do lado, ó. Ele faz o barulho das correntes. Nossa, viu o óleo escorrido ali, deu até um aperto no coração, mas não é de agora não, é de antes. Caramba, meu, essas coisas dão um gelo, velho. Aqui faz barulho, ó. Mas é o normal dela, tá? Barulho de corrente comando, nada comparado a antes. Voltem o vídeo aí que vocês vão ver que antes estava escandalosamente maior. É que a câmera também ela mente um pouco na questão do barulho, né? Mas enfim, tá aí, ó. Show de bola. Agora é continuar com a revisão, né? O que mais vai constituir essa revisão? Troca do fluido de freio, né? E troca do óleo da transmissão automática também, tá? E testes aí, né? Bastante teste. Detalhe que ali a tampinha do filtro de óleo, ó, bem na ponta do meu dedo, ela vem com um filtro novo, tá? Engraçado, né? Eu não sabia disso. Ela vem a tampa junto, tá? E é isso aí, turma. Tá aí, ó. Captiva funcionou. Turma, uma coisa que eu queria mostrar pra vocês também
é a quantidade de aprendizados que tem aqui, ó, tá? Aqui, ó, procedimentos, aprendizagem do aquecedor da sonda lambda, reset da aprendizagem da marcha lenta, reset da qualidade do óleo. O que é isso, Daniel? Quando você troca o óleo, você tem que vir aqui e resetar, porque senão ele fica, às vezes acende a luz lá de revisão e não tá na hora ainda, entendeu? Reset dos parâmetros autoadaptativos do circuito de oxigênio também, tá? Então, todos esses aprendizados eu acabei de fazer. Depois que eu fiz, a marcha lenta baixou um pouco, o avanço entrou na escala. E aqui também, ó, carga do motor estava alterado, já entrou na escala, tá? Então tá aí, ó, os parâmetros dela, tá? Funcionando perfeito, tudo certinho. É isso aí, turma. Desafio do dia cumprido. Vou embora aliviado hoje. Bom, turma, vamos dar uma conferida contra vazamentos aqui, ó. Isso aqui de baixo não se preocupem, tá? É de antes ainda. O que me preocupa é ver o escorrido ali da tampa para baixo, tá? E isso eu não tô vendo ainda bem, tá? Aqui embaixo também, ó, no bujão do cárter aqui não tem escorrido. Mas aonde? Lá no tensor, deixa eu ver lá. Aí não dá pra falar também porque eu não limpei. Teria que limpar, né? Mas no mínimo limpar, né, ô preguiça? Aí, ó. O barulho que faz, ó. Faz um barulhinho de corrente, né? Um chiadinho. Mas, bicho, tem nem comparação, tá? Tem nem comparação. Tudo certo. Tô vendo nada aqui que me preocupe. Beleza? Vou ter que limpar essa sujeirada aqui, monitorar. Agora sim, turma. Volto depois aí. Depois que eu digo outro dia. Bom, turma, aqui na Captiva, eis a situação, ó. Tiramos o coletor de admissão já, tá? Para quem ainda não tinha visto, ó, aqui é a flauta dela dos bicos de injeção direta, tá? É um tubo de alta pressão, vai alta pressão de combustível, né? Por isso que ele é de metal. Aqui, ó, a gente precisou tirar a bomba de alta dela, que é essa daqui, tá? Para poder remover o coletor, né? Um acesso um tanto quanto complicado aí, tá? E a situação lá dentro tá essa daqui, ó. Não sei se vou conseguir iluminar. Não dá, não chega a lâmpada lá, não chega a luz. Deixa eu ver, ah lá, ó. Acho que agora o máximo que vai conseguir é isso aí, tá? Tem uma certa formação de carvão, não é aquele absurdo, tá? Mas de qualquer forma a gente vai limpar, né? E as válvulas, lá, a cabeça das válvulas tá bastante carbonizada, turma, tá? Então vamos dar um talento aí. E o coletor, olha lá, ó. Olha lá no fundo, ó, a poça de óleo lá, tá vendo? Então vamos limpar isso tudo aqui também. Depois volta o coletor pro lugar. E mais uma etapa aí da Captiva concluída. Bom, continuando aqui na Captiva, ó. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar, é muito difícil de atingir a luz lá no fundo, tá? De modo que a câmera consiga mostrar. Mas já melhorou bem, tá, turma? Só que é o seguinte, para limpar isso aqui completamente, meu, sem desmontar é difícil, hein? Consegui raspar bastante lá a carbonização na parte de cima das válvulas, né? Com uma chave de fenda grande, com muito cuidado, tá? Mas deixei essa aqui de molho lá com gasolina lá, um pouquinho de gasolina e descarbonizante limpa TBI aí da Kolbe, para dar uma amolecida, mas demora, né? Não é assim na hora não. De todos eles, esse aqui, ó, o primeiro cilindro, que ele tá mais contaminado, tá? Nesse aqui tem uma coisa que é bem perigosa, que é aquela borra, é como se fosse borra aqui no motor mesmo, sabe? Borra de diesel, é aquela borra mais pegajosa, assim, vamos dizer. Essa é perigosa, sabe por quê, turma? Porque o que tem acontecido? Deixa eu precisar das duas mãos agora. Tem acontecido o seguinte, como vocês, alguns já sabem, né? Outros não, vou explicar agora. A lanterna, meu Deus. Os carros com injeção indireta de combustível, a injeção é feita antes aqui do cilindro, né? Aqui na boca do coletor, aliás, na boca das válvulas, vamos dizer, né? O bico entra aqui no coletor, tá? E é injetado combustível. Como nesse caso aqui a injeção é direta, ela entra depois da válvula. Ela entra direto na cabeça do pistão. Então, quando a injeção é indireta, essa injeção aqui, combustível, a gasolina no caso, é um solvente, né? Então ela vai dissolvendo a própria carbonização.
não forma tanta carbonização na válvula. Forma também, mas não tanto, tá? E nos carros com injeção direta acontece de formar bastante isso daqui, né? Prejudica o desempenho do motor. Questão de poluente também prejudica. E outra coisa também pode acontecer é ele atropelar a válvula sozinho. Velho, mas como assim atropelar a válvula sozinho? Dei uma olhada no canal do Dr. Carro. Tem um vídeo lá que fala isso. O que acontece? Às vezes você deixa esse carro muito tempo parado e a válvula para acionada. Minha mão tá suja, não liguem. A válvula para acionada, tá? Beleza, deixou parado lá alguns meses, algumas semanas. E aí quando você foi ligar o carro, você virou o comando, liberou a válvula, só que a carbonização é tanta que a mola da válvula não consegue puxar ela para cima a tempo. E quem vai empurrar a válvula? O pistão, tá? Aí já era, empena a válvula sem ter perdido sincronia do motor, tá bom? Então é um problema que infelizmente está acontecendo aí nos motores com injeção direta. E para evitar isso, só tirando essa carbonização excessiva que forma aí, tá? Eu pelo menos não conheço um outro jeito de evitar. Não adianta colocar produto no tanque, adianta para outras coisas, né? Mas para essa questão da carbonização não é eficiente. Por quê? Porque ele injeta depois, tá? Se ele injetasse antes, beleza, você podia jogar um Perfect Clean aí no tanque, que ele ia limpar as válvulas, deixar tudo belezinha. Nesse caso aqui, o Perfect Clean vai limpar a carbonização de cima do pistão, tá? E não aqui dos dutos, porque ele não tem contato com os dutos, né? Então, se alguém souber alguma coisa eficaz aí, me fala, porque eu não sei, tá? No coletor aqui, ó, estamos dando um talento aqui também. Nos dutos dele, né? Jogando descarbonizante aqui, deixando um pouquinho de molho. Daqui a pouco a gente já tira aí, vai ficar joia. Bom, saldo do dia aqui na Captiva, turma, tá? Pra limpar e deixar branco mesmo, só retífica, tá? Melhorou bem aqui, né? Essa carbonização que forma nos dutos aqui é bem densa. Então eu não consigo mostrar na câmera de jeito nenhum, cara. O que será que dá aqui que não consegue clarear, meu? Que bosta. Então não tem como ficar branquinho, tá? Mas eu garanto que melhorou bem aí a carbonização das válvulas em relação ao que estava antes, tá? Também não estava tão carbonizado assim, né? Foi uma coisa mais assim, preventiva, corretiva, vamos dizer, porque não sabia como é que tava, né? Nunca tinha sido desmontado, então a gente já fez essa manutenção. Agora pelo menos tem registro de quando foi feito, como que tava e tal, beleza? Agora é só dar uma limpada nessa face aqui para poder vir com o coletor. Depois limpar a face aqui da bomba de alta, tá? Tem um tucho aqui, turma, tá? Isso aqui é tipo um tucho que empurra a bomba, né? O comando tem um ressalto, 3 ressaltos eu acho que tocam ela. E aí toca esse tucho, na verdade o tucho empurra a bomba, tá bom? Mais ou menos isso aí. Então, fica assim, então. Provavelmente eu devo voltar com ela toda montadinha aí, tudo certinho. Bom, vamos lá então aqui na Captiva, vamos lá. Já tá tudo montado, né? Coletor já no lugar, torqueado, 25 N os parafusos, bomba de alta já no lugar, TBI, tudo certinho, tá? Fluido de freio já sangrado, tá? Vermelhinho ali, beleza? O aditivo radiador dela não precisa mexer, tá? Tá com a porcentagem ok aí de glicol na mistura, tá? O cliente tinha pedido para eu ver, já tá ok a porcentagem, só tá um pouquinho baixo ali, né? Mas a gente fez o teste aqui de vazamento, não vaza em lugar algum, tá? Isso aí foi, acho que baixando com o tempo mesmo aí. Talvez a tampa esteja ruim, só que eu não tenho a ferramenta para medir essa tampa, ó. Ela é diferente, ela é vedação com O-ring. Eu não tenho aqui a ferramenta. Então eu vou até tentar ver se eu acho um O-ring aqui pra gente trocar, tá? Mas provavelmente deve estar deixando passar um pouquinho aí a tampa. E aí com o passar dos anos ele vai baixando, tá? Mas vazamento mesmo de água não tem, beleza? Deixa eu tampar o fluido aqui para não contaminar. É isso aí, turma. O que mais? Agora falta ver a parte do óleo do câmbio dela, tá? Vamos deixar ela ligada agora para esquentar bem, né? Depois a gente remove aí esgota o óleo do câmbio. E aí eu já completo, já vejo também se vai ser necessário dar um enxágue ou 2 aí, dependendo da cor que sair o óleo. Bom, tá ligado aqui nossa capitola, né? Cara, que motor sereno, meu Deus. Ó, o barulho que tá fazendo aqui é dos bicos
e da bomba de direção hidráulica, tá? Esse chorinho aqui é da bomba da direção, mas o resto, ó, se chegar perto aqui da bomba de alta, você escuta o barulho dela, é claro, mas, meu, muito sereno, cara, muito sereno mesmo, tá? Tô esperando ela esquentar aí agora, né, pra tirar o óleo do câmbio, mas pra mim o resultado ficou fantástico, tá? Nada comparado ao que era antes aí. Com certeza o dono vai sentir bastante diferença. E devido àquelas árvores de contrabalanço, o motor não vibra quase nada, cara. Aquelas árvores de contrabalanço em motores diesel já amenizam bastante a vibração, que é a característica dos motores diesel, né? Como o gasolina não vibra tanto quanto o diesel, ele diminui mais ainda quando tem a árvore de contrabalanço, como é o caso aqui, tá? Então, podem reparar, eu não sei se eu mostrei isso antes, com certeza não mostrei, me desculpem, que os coxins dela não são nem hidráulicos, porque não há necessidade, né? Coxinho de borracha mesmo já faz o papel de absorver as vibrações aí, tá bom? Valeu, turma! Primeira troca de óleo do câmbio já feita, tá? Aqui tá uma amostra do óleo que saiu, né? Que tava, ó, bem pretinho já, né? Bem queimado, olha aí as paredes aí como estão, tá? Compramos óleo suficiente para uma troca. Vamos ver como é que fica. Eu acredito que por mais que esteja preto aquele ali, esse câmbio ele sai bastante quantidade de óleo em relação à capacidade máxima, né? Se você pegar o câmbio 5040, por exemplo, que equipa o Astra, Vectra, aquela linha mais antiga, câmbio 4 marchas, ele pega em torno de 7 litros de óleo quando está vazio, mas quando você tira, quando você drena o óleo, ele sai 3 litros e 300. Esse aqui sai 5 litros e meio na média e o câmbio pega 8 litros. Então, pela proporção, ele sai mais quantidade, tá? Então, às vezes, você trocando uma vez já resolve o problema, beleza? Já clarei o óleo, não precisa trocar mais, tá? Eu não achei esse aqui um caso que o óleo estava muito preto, não, tá bom? Então, tá aí. Deixa ela esquentar o óleo aí e a gente vê depois aí. Bom, vamos lá. Aqui na parte de baixo aqui da captiva já, ó. Vamos lá. Esse bujão é por onde drena o óleo da transmissão, tá? Aquele ali, ó. Não sei se tá dando pra ver. Ai, cadê você? Deixa eu apontar o dedo, ó. Bem na pontinha do meu dedo aqui, ó. Aquele ali é por onde você vê o nível do óleo, tá? Nós já fizemos o ajuste do nível. Como que é feito o ajuste do nível? Você deixa o fluido da transmissão esquentar até a temperatura normal de funcionamento dela, tá? Passa a alavanca em todas as posições. Com o motor funcionando, você vem e abre aquele bujãozinho lateral até ele ficar escorrendo um fiozinho só de óleo. Geralmente quando abre, ele sai bastante, tá? Eu deixo escorrer, quando ficar um fiozinho, aí eu sei que tá no nível, beleza? Aqui, esse escorrido de óleo que vocês estão vendo, é ali quando eu tirei o coletor de admissão, acabou escorrendo um pouquinho, tá? E aqui, ó, uma coisa que eu queria mostrar, que eu não sei se é normal dela, acredito que não, tá? Olha só esse amassadão que tá no escapamento aqui, ó. Pode até ser normal, tá? Não sei, teria que comparar com outra. Mas eu achei estranho isso, porque restringe muito o fluxo de gases, né, turma? Só que, por outro lado, eu não vejo como dar uma pancada aqui, até porque tem essa barra logo embaixo, né? Então, por isso que eu falo, às vezes pode ser original, justamente para desviar dessa barra, tá? De qualquer forma, aí uma curiosidade aí, compartilhar com vocês, tá? Aqui é barra estabilizadora, beleza? Vamos dar uma conferida lá, deixa eu ver uma coisa aqui. A bucha aqui de bandeja não tá tão estourada assim, tá começando a rachar, mas vai muito longe ainda. Deixa eu ver. Essa aqui tá um pouquinho mais rachada, eu vou pegar a alavanca e depois vou forçar ela pra ver, tá? E aqui, ó, aí não vai dar pra ver. Eu com a câmera na mão não vai dar pra mostrar. Mas aqui eu queria mostrar pra vocês aqui, ó, que tá sequinho a parte que foi mexida ali, né, na tampa. Mas acho que já deu pra ver aí, né? Beleza, turma? É isso aí. Bom, acabei de fazer a tomada inicial desse vídeo, agora eu venho aqui fazer a tomada final, turma. A captiva ficou pronta, tá? O dono gostou bastante, levou, já viajou com o carro, inclusive, me relatou que o consumo dela melhorou, tá? E é isso aí, o barulho realmente diminuiu, né? Como vocês viram aí, era preciso mesmo trocar o kit de corrente de comando. E acho que é isso, turma, tá? Muito obrigado a vocês todos que assistem os meus vídeos. Se gostou, deixa aquele joinha básico.
compartilhe nas suas redes sociais e não se esqueça de se inscrever no meu canal. No meu canal? No nosso canal, né? Afinal, sem vocês, não era um canal. Grande abraço, turma, e até o próximo serviço.